A maritaca é um animal que carrega consigo um profundo e significado espiritual. Este pássaro, conhecido por sua beleza e habilidade de imitar sons, é frequentemente associado à liberdade, à comunicação e à inteligência. Mas antes de falar sobre o significado espiritual da maritaca, gostaria de agradecer a todos os inscritos do canal Prosperidade na Prática 80/20 e para aqueles que ainda não são inscritos, inscreva-se e sejam todos bem-vindos. E não se esqueça de deixar o seu like, compartilhar o vídeo para que mais pessoas tenham acesso ao conteúdo e não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações do conteúdo postado no canal. Gratidão! Na espiritualidade, a maritaca é vista como mensageiro entre o mundo terreno e o espiritual, simbolizando a conexão entre os dois planos de existência. A maritaca é um dos mais antigos e venerados símbolos da cultura popular brasileira. A maritaca representa a sabedoria antiga e a estabilidade das tradições e costumes indígenas. Para muitas pessoas, sonhar com uma maritaca carrega consigo significados profundos, tanto nos aspectos físicos quanto espirituais. Os sonhos com maritacas representam inteligência, energia criativa, o potencial de transformar a realidade existente em algo melhor e a capacidade de manter a consciência do passado para criar o futuro. Lembrando que sonhar com maritacas pode ter um significado diferente dependendo da área da vida. E é por isso que esta bateria de sonhos tem sido analisada por diversas culturas destes tempos antigos. Agora eu vou citar alguns exemplos e significados e simbolismos da maritaca em outras culturas diferentes. Primeiro vou citar a cultura brasileira, que o significado da maritaca é de um mensageiro de boas novas, simbolizando a comunicação e a liberdade. Na cultura maia, ela era venerada como um símbolo de cura e magia, representando o elo entre o homem e o mundo espiritual. Já na cultura astecas, ela era considerada um animal sagrado, simbolizando a proteção divina para aqueles que viviam sobre sua vigilância. Agora, muitas pessoas recebem a visita da maritaca e ficam perguntando a si mesmo: o que significa receber a visita de uma maritaca? O significado espiritual da maritaca tem a ver com algo em sua vida que está prestes a se libertar e decolar. Além disso, ela ensina lições de beleza simples e de recursos que você, às vezes, ignora. A maritaca ela traz o significado espiritual do afeto, da magia e da cura, da criatividade e diversão, da inteligência e da comunicação, das brincadeiras. Ela também traz o amor, o compromisso familiar e a liberdade. A maritaca, como um animal espiritual, ela simboliza a esperança, a liberdade e a boa sorte. Contudo, a maritaca é muitas vezes visto como um símbolo positivo de esperança. Se você tem a maritaca como seu animal espiritual, você é um espírito livre que gosta de explorar e correr risco. Você também é uma pessoa muito otimista que vê o melhor em cada situação. A maritaca é um animal inteligente e astuto, capaz de se adaptar a diferentes ambientes e situações com facilidade. Sua perspicácia nos ensina a agir com sabedoria e a utilizar nossa inteligência para superar desafios e alcançar nossos objetivos. Ao observar a maritaca, somos lembrados da importância de cultivar nossa mente e desenvolver nossa capacidade de raciocínio. A maritaca é muito mais que um simples pássaro. Em sua essência, ela carrega consigo uma mensagem espiritual profunda que nos convida a refletir sobre nossa liberdade interior, nossa forma de comunicação e nossa inteligência. Ao honrar o simbolismo da maritaca, podemos nos conectar com aspectos essenciais de nossa própria natureza e buscar
a evolução espiritual em nosso caminho. Gratidão.